55 anos. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. 55 anos. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. 55 anos. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. 55 anos. A cultura em suas mãos. O melhor é agora. 55 anos. A cultura em suas mãos. O melhor é agora.